Tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, graças a Deus. Eu vou começar já o vídeo te fazendo um convite que se você for novo por aqui, inscreva-se no canal, porque por aqui tem muito conteúdo bacana e conteúdo diversificado. E também me siga lá no meu Instagram, porque eu estou sempre lá postando fotinhos e também na história do Instagram. E o vídeo de hoje é mais um vídeo de comprinhas aqui no canal, que já está virando playlist por aqui. E o vídeo de hoje é comprinhas de maquiagem. Eu vou começar mostrando para vocês primeiramente a minha mais nova aquisição, que é a minha maleta. Ela é assim, bem grande, ela abre aqui em cima. E quando abre ela assim, ela se torna ainda maior. Não vou nem conseguir mostrar para vocês. Ela está bem sujinha. Olha também que ela fica enorme, ela está suja de maquiagem, porque eu ando usando bastante ela. Primeiro eu queria mostrar essa belezura aqui pra vocês, que ela é super útil pra mim no meu trabalho. E agora eu tenho algumas sacolinhas por aqui que eu vou mostrar pra vocês, que eu andei comprando. Eu vou começar pelos batons. Eu comprei acho que 6 batons, todos líquidos e mate. Ó. Eu comprei esse aqui da Ruby Rose, que ele é um vermelho metálico. Vou ver se eu passo aqui pra vocês verem. Ó, essa é a cor dele, é o mate metálico, a cor 66. Ele é da Ruby Rose. Aqui não vai aparecer, mas quando ele seca, ele fica super metálico. Depois eu comprei esse aqui, que é da Dragon. Não sei, gente, o número dele é o 8, é esse que eu estou usando, tá? Lip Gloss. E ele, na verdade, ele não é o original, eu acredito, pelo preço que eu paguei. Porque depois eu comprei dois dessa marca aqui, da Kickback Best, se não me engano, é o nome. Esse aqui é a cor 627. E este aqui é o 619. Todos eles são mais ou menos no nude. 06 da NYX, que é um rosinha, bem bonitinho. Ó. E por último, esse da Lime Cream, acho que é assim que se pronuncia. Ó. Que ele é um marrom bem fechado. E todos eles eu paguei R$ 10, então por isso que eu acredito que eles não sejam original. Eu comprei de uma moça que vende. Tirando o da Ruby Rose, que foi 18, os outros foram todos R$ 10. E de batom foi isso. Depois vamos para Mary Kay. O que eu andei comprando da Mary Kay? Comprei da Mary Kay para testar pela primeira vez o delineador em gel. Se eu não me engano, ele custou 67. Ó, ele vem num potinho assim, pretinho. E eu estou gostando bastante da cor dele. Achei bem, bem bacana. Eu acho que vale super o preço. Eu gosto muito dos produtos da Mary Kay. Eles não são tão acessíveis assim, mas eu gosto bastante. E pra mim, que trabalho com maquiagem, eu gosto muito dos produtos da Mary Kay. Depois eu comprei um primer, que é 72, 73 por aí, o primer da Mary Kay. Eu amo esse primer. Eu não vou falar muito dos produtinhos, só quero mostrar pra vocês mesmo o que eu comprei. Se vocês quiserem resenha, depois me falem. Eu posso fazer um vídeo específico de cada produto. Depois eu comprei a base Bege 06 Matte da Mary Kay também. 64, eu acho que é o valor dela. E comprei pra testar, que eu nunca tinha usado, a Luminous da Mary Kay também é o mesmo valor, 64. E um gelzinho que a minha professora de maquiagem me indicou também da Mary Kay, um gelzinho de sobrancelha, que ele é muito bom. Ai, gente, eu acho que ele é 40 e pouquinhos, tá? E ele é realmente maravilhoso, ele é muito bom. E da Mary Kay é isso que eu comprei. Depois eu tenho do Avon, que eu comprei produtinhos do Avon. Esse aqui, loção removedora de maquiagem para os olhos, que eu acho que é R$ 10, uma coisa assim, da Avon. Ele é 60 ml, rende bastante, vale super a pena. Eu não uso em mim esse
removedor de maquiagem, mas para usar nas clientes, caso borre um pouquinho, para eu limpar, eu tenho que ter, porque para eu usar, eu uso um que eu ensinei, um removedor bifásico. Quem não assistiu, vou deixar o link aqui no box de informação para vocês assistir, porque esse é o meu produtinho favorito, que é uma misturinha que eu faço. Depois eu comprei dois pó da Avon também. É um nude mate. Esse eu tô amando, nude mate. Sério, de verdade. Ele é assim, ó. Só que ele se adapta super em qualquer pele. E ele é dessa nova coleção da MAC. E depois eu comprei o... Gente, na verdade, todos são nude mate. Agora que eu fui perceber. Eles é um o bege claro e um bege médio. E esse é o bege médio, ó, que ele é um pouquinho mais escuro. Tô amando, eu não sei se é a mesma fórmula, só sei que eu amei usar esse novo pó da Avon. Tá, e agora tem outra sacolinha aqui. Cílios postiços, que eu comprei a caixa que vem com, se não me engano, acho que é 10 pares de cílios por 40 reais. Essa marca aqui é muito boa. Eu acho que vende na internet, com certeza vende, por bem menos. Então, super indico vocês comprar essa marca aqui, porque é muito boa. Os cílios parecem super naturais, mas eu comprei por 40 reais. Essa aqui. Comprei também esse produtinho aqui, que é um mousse de limpeza, um tônico para limpar a pele, da Make Be. Ele custou R$52,90 e é um mousse. Vou colocar muito aqui na minha mão, mas ele fica uma espuminha assim e ele limpa, tonifica a pele. E o cheirinho é maravilhoso, vale cada centavo. Gostei muito desse da Natura. Eu comprei esse corretivo que eu amo, já falei várias vezes aqui pra vocês. Corretivo da Natura. Ele custou acho que R$23. E a minha cor é o bege médio. E ele é muito, muito, muito bom. Super indico esse corretivo. Depois eu comprei pra testar também o pó translúcido da Panvel. Muito bom este aqui. Custou R$33 e é muito bom esse pó translúcido da Panvel. Também comprei uma cola para cílios postiço preta, dessa marca aqui, que eu guardei pra mostrar pra vocês o papelzinho. Mais dois produtinhos que eu comprei pra testar, porque eu estava curiosa. Esse aqui, o lencinho removedor da Ruby Rose, eu paguei R$8, tá até aqui o preço. E eu gostei super. Se vocês quiserem resenha, falem aqui, porque eu posso fazer resenha de todos os produtos que eu mostrei aqui pra vocês. E depois eu comprei também pra testar o primer da Louis Lance em HD, e ele custou R$15, tá até aqui o preço. A maioria dos produtos que eu comprei pra usar em clientes, tirando esses da Ruby Rose e da Louis Lance, que eu comprei pra eu testar e pra fazer post pra vocês e resenha aqui no canal, caso vocês queiram. Se vocês quiserem resenha de qualquer produto, vocês deixem nos comentários. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje, um vídeo de comprinhas de maquiagem. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de clicar bastante em gostei, de compartilhar esse vídeo com as suas amigas e comentar aqui abaixo pra mim, tá bem? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!